Acordei cedinho, meio que ansiosa, bate assim uma ansiedade na gente. O Daniel ainda tá dormindo, eu já tomei banho, me arrumei. Aí eu vou aproveitar para organizar a lancheirinha dele. O vídeo da lancheirinha de toda essa semana, né, a primeira semana de aula, vai vir um vídeo separado, como a lancheira foi, como a lancheira vai voltar, se ele vai comer tudinho, que foi o que a gente combinou no último vlog, tá? E aí vai ser um vídeo separado mostrando a lancheira. Então eu vou dar uma arrumadinha na lancheira para vocês. Aí eu acordo o Daniel, faço o leitinho que ele toma mesmo todo dia, que é um leite mais uma banana ou mamão, enfim, uma vitamina de fruta. E aí eu dou banho nele e arrumo ele e mostro tudo para vocês. Então hoje o dia promete e vai ser muito abençoado se Deus quiser. Como ele não come recheado, não sabe nem o que é, gente. Salgadinho de pacote, suco de caixinha, Nescauzinho, Danone. O Daniel não sabe o que é isso e ele vai conhecer na escola através, né, dos amiguinhos, que com certeza, pelo menos, eu acho que metade da sala dos amiguinhos vai consumir esse tipo de lanche. Então eu tô investindo em suco natural, em coisas feitas em casa, para ver se agrada o paladar do Daniel, já que é coisa que ele gosta e come mesmo aqui. Já é um dia muito importante para você, é o primeiro dia de aula. Aí você vai fazer a diferença lá na sua sala, porque você é um menino de Deus, comportado, né? Você vai ser inteligente, obedecer à professora, brincar com os amiguinhos direitinho, aprender a dividir, a perdoar, a compartilhar, a desenhar, a pintar, fazer massinha. Até fazer a faculdade. Hoje é o seu primeiro passo. Tá bom? E o seu melhor amigo é quem? Quem? Jesus. Jesus, muito bem. Dá tchau pro vovô. Tchau, vovô, tchau. A Laura ficou dormindo, que ela é bebê. Você já é rapaz, você já tá indo na escola. Aí quando eu chegar em casa eu vou dizer: aí, ah, o Daniel foi pra escolinha, na van de acampar. Você tá feliz? Muito feliz? Que legal. Pode dar tchau aqui. Tá muito comportado, acho que não vai dar trabalho nenhum. Agora tem um aluno que tá chorando direto. Aí às vezes isso causa, né, pânico na criança, mas até agora tá tudo tranquilo. Deixar o papai para ele ir para trabalhar. Aí eu vim em casa para pegar o Decongex Plus, porque o narizinho dele tá tipo corizando. E é o antialérgico dele, né?
Aí eu vim aqui só pegar e vou deixar lá, vai ficar mais um pedaço. Mas tá muito tranquilo, ele não tá chorando. Eu dei tchau agora e mandei beijo, ele deu tchau e mandou beijo. Tem uma criança lá que tá chorando direto, ele não tá nem aí. Mas como mãe, meu coração partido, eu vou voltar, vou dar um remedinho e vou ficar lá mais um pedacinho só pra matar a saudade. Ó, algumas mães preferiram ficar do lado, ó. Mesmo o bebê comportado, preferiram ficar do lado. Eu já penso diferente, eu acho melhor sair, já que ele não tá chorando nem nada, tá tranquilo. Eu prefiro sair e ficar observando daqui de fora. E ele não tá me vendo aqui, né? Esse é o detalhe, ele não sabe que eu tô aqui. Manejar eles de canto porque o ventilador tava com problema, aí ele acabou me vendo e encheu os olhos d'água. Aí eu voltei, ajudei ele a dar o lanche e agora eu saí, disse que ia ficar aqui fora porque adulto não podia ficar lá dentro. Aí ele tá tranquilo, não tá chorando. Eu fiquei com ele até agora, aí eu dei uma saidinha, 9h30, né? Aí eu dei uma saidinha pra comprar um brinquedinho. E não é pra, tipo, agradar, pra, né, pra presentear, mas é pra parabenizar pelo primeiro dia de aula, que ele ficou muito bem, se comportou excelente. Dos meninos chorando, né? Você nem chorou, né, filho? Foi legal, então? Uhum. Você gostou da tia? Sabe como é o nome dela, né? Tia Nádia, tia Adriana e a tia Marília, né? Você vai aprender depois esses nomes todos, tá bom? E os amiguinhos, né? Tá bom? Uhum. Pois toca aqui. Foi legal? Foi. Yes! Aí, a mamãe comprou um negócio pra você. Você quer ver? A mamãe comprou um brinquedo pra você trazer amanhã pra escolinha. Um carro. Um carro dos bombeiros, de resgate. Um carro. Aí amanhã você traz e mostra pros seus amiguinhos e divide com eles pra brincar. Esse carro roda roda. É? Roda, roda. Roda? Quando a gente chegar em casa a gente abre? Aham. Uhum. Tá bom. Foi legal então a escolinha? Foi legal. Vou dar tchau aqui. Tchau. Manda beijo.